Era uma vez um príncipezinho chamado Miguel, que morava num castelinho colorido em cima de uma colina suave. Tinha os cabelinhos cacheados cor de mel, os olhinhos castanhos cheios de brilho e uma capinha azul que a vovó tinha costurado para ele. O Miguel adorava brincar no jardim do castelo, correr atrás das borboletas e ficar conversando com os passarinhos pousados na grama. Mas tinha uma coisa que o Miguel não conseguia de jeito nenhum fazer. O Miguel tinha medo de altura. Toda vez que ele subia umas escadinhas, sentia uma cosquinha gelada na barriga. Os outros amiguinhos do reino subiam nas árvores, pulavam dos muros, escalavam até o galho mais alto para ver longe. O Miguel ficava embaixo, olhando com vontade, mas nunca conseguia subir junto. A mamãe rainha entendia, o papai rei entendia também. Cada um tem seu tempo, meu filho, eles diziam com carinho, e não forçavam. A torre mais alta do castelo, então, o Miguel nem chegava perto. Diziam que de lá dava para ver o reino inteirinho. Os jardins, o rio prateado, as casinhas com telhado vermelho, as ruazinhas de pedra. Mas o Miguel só conhecia o reino do chão e achava que ia ser sempre assim. Numa manhã de domingo, o Miguel estava brincando no jardim, correndo entre as flores, quando ouviu um piadinho diferente, um piadinho tristinho. Piu, piu. Ele parou, ouviu de novo. Piu. Foi caminhando devagarinho, seguindo o som, até chegar numa moita de margaridas. E lá, entre as flores, estava ele, um passarinho azul filhote, com as peninhas todas desarrumadas, o olhinho meio assustado, tremendo de friozinho. Ô passarinho, o que aconteceu? O Miguel se abaixou bem devagar e pegou o filhote com as duas mãozinhas em concha. O passarinho pesava quase nada. Era pequenininho, fofinho, com a peninha azul brilhante e a barriguinha branca. Miguel olhou para cima. Lá em cima, no galho mais alto da árvore mais alta do jardim, a árvore antiga que o vovô rei tinha plantado anos e anos atrás, tinha um ninhinho redondo feito de gravetos. Era de lá que o passarinho tinha vindo. Tinha caído. A mamãe pássaro voava em volta, aflita. Piu, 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 piu. O Miguel sentiu o coração apertar. Calma, mamãe pássaro, eu vou colocar ele de volta. Mas aí ele olhou para a árvore, para a altura, e sentiu a cosquinha gelada na barriga. Eu vou pedir para o jardineiro. Saiu correndo com o passarinho nas mãos, bem devagarinho para não machucar. Foi até a estufa. Seu Bento! Seu Bento! Mas a estufa estava vazia. Aí o Miguel lembrou. O seu Bento jardineiro tinha ido para a cidade naquela manhã, buscar sementes novinhas para plantar. O cavaleiro foi correndo até os estábulos. Seu Tomás! Mas o seu Tomás estava lá longe, no campo, treinando os cavalinhos jovens. O papai foi até o salão do castelo, mas o papai rei estava em reunião com os ministros, com a porta grande de madeira fechada. Miguel voltou para o jardim com o passarinho ainda nas mãozinhas. Sentou na grama, olhou para cima. A árvore parecia muito, muito alta. Eu vou tentar, eu consigo. Tirou um lencinho de seda do bolso e fez uma trouxinha bem leve, deixando só a cabecinha do passarinho de fora para ele respirar. Guardou a trouxinha dentro do bolsinho da capinha azul. Foi até a árvore. Olhou para o primeiro galho. Era baixo. Subiu. Sentou no galho, balançou as perninhas. Aí olhou para cima. O ninho estava muito mais lá em cima ainda. Olhou para baixo e a cosquinha gelada apertou na barriga.
As mãozinhas começaram a tremer. As pernas ficaram molengas. Ele desceu com pressa e caiu sentadinho na grama. Ficou ali, com os olhinhos marejados. Respirou fundo. Tentou de novo. Subiu o primeiro galho. Subiu o segundo, com o estômago apertado. Olhou para baixo. Pareceu o triplo da altura. Travou. Demorou um tempinho até conseguir descer, devagarzinho, agarradinho ao tronco. Quando os pezinhos dele tocaram a grama, ele se sentou na raiz da árvore. O passarinho piou baixinho dentro do bolso. Estava com fome. A mamãe pássaro continuou voando em volta da árvore. Piu-piu, piu-piu, chamando o filhote. Mas não conseguia carregar ele de volta. Já estava grandinho demais. Miguel chorou um pouquinho, bem baixinho. Meu netinho, o que aconteceu, meu amor? Era a vovó Rainha, cabelinhos brancos amarrados num coque, vestidinho cor de lavanda, com aquele cheirinho gostoso de biscoitinho que ela sempre tinha. Sentou na grama, ao lado do Miguel, sem se importar nem um pouquinho com o vestido. Miguel contou tudo, falando rápido, embolando as palavras. O passarinho que caiu, o ninho lá em cima, o seu Bento que não tava, o seu Tomás também não, o papai na reunião, a árvore alta demais e o medo que travava as perninhas. A vovó ouviu tudo, sem interromper, só passando a mãozinha nos cachos dele. Quando Miguel terminou de falar, a vovó deu um sorrisinho. Sabe, meu Miguel, quando eu tinha sua idade, eu também tinha medo de altura. Miguel olhou para ela surpreso. A senhora também, vovó? Eu mesma. Não conseguia subir nem na escadinha do galinheiro. Toda vez que olhava para cima, parecia que o céu rodava. E como é que a senhora venceu esse medo, vovó? A vovó pensou um pouquinho. Não passou de uma vez, meu amor. Foi pouquinho a pouquinho. Aí, um dia, alguém me ensinou um segredo, que eu vou contar para você agora. Miguel arregalou os olhinhos. O segredo é não olhar para baixo. A gente olha só para o próximo galho, um de cada vez, sem pressa. E enquanto a gente sobe, a gente lembra de uma coisa boa, alguma coisa que a gente ama. Miguel ficou pensando. Vovó, a senhora fica aqui embaixo? Fico, meu amor. Eu fico aqui te olhando. Você não vai estar sozinho. Miguel respirou fundo. A vovó pegou a trouxinha do passarinho e amarrou uma fitinha comprida nela, para prender no pescocinho do Miguel. Assim o passarinho ia subir junto, bem seguro. Tá pronto, meu netinho? Miguel fez que sim, com os olhinhos firmes. Foi até a árvore. Subiu o primeiro galho. Olhou para a vovó. Ela sorriu, com a mão no peito. Miguel olhou para o próximo galho, não para baixo, só para o próximo galho. Subiu. Lembrou da mamãe rainha, do colo dela quentinho. Subiu mais um. Lembrou do papai rei, das histórias que ele contava antes de dormir. Subiu mais um. Lembrou da vovó, dos biscoitinhos de domingo. Subiu mais um. As perninhas tremiam, mas continuavam subindo. Lembrou do passarinho, do piadinho aflito, da mamãe pássaro voando em círculos. Subiu mais um, e mais um, e mais um. Quando Miguel olhou em frente, viu o ninho. Tava ali, bem ao lado dele, no mesmo galho. 3 passarinhos azuis pequenininhos, irmãzinhos do que tava na trouxinha, com os biquinhos abertos, esperando. Miguel desfez a trouxinha com muito cuidado. Pegou o filhote nas mãozinhas e colocou ele no ninho, junto com os irmãos. O passarinho piou de alegria. As irmãzinhas piaram junto.
a mamãe pássaro pousou no galho, ao lado do Miguel, sem nem ter medo dele. Olhou para o Miguel, inclinou a cabecinha e piou um piado bem doce. Era um obrigada. Miguel sorriu. E aí ele se deu conta que estava lá em cima, sem medo, sem cosquinha gelada. Olhou ao redor. Pela primeira vez na vida, Miguel viu o reino de cima. Viu o castelo dos fundos com todas as torres coloridas. Viu o rio prateado serpenteando pelo vale. Viu as casinhas com telhados vermelhos, pequenininhas como brinquedos. Viu o vento balançando os trigais lá longe. Viu uma nuvem passando bem baixinho, quase do lado dele. Viu o reino inteirinho. Os olhinhos do Miguel se encheram de luz. A boquinha dele abriu num sorrisão. Mamãe pássaro, como é bonito daqui de cima. A mamãe pássaro inclinou a cabecinha para o outro lado, como se concordasse. Miguel desceu devagarzinho, do mesmo jeito que tinha subido. Um galho de cada vez, lembrando das pessoas que ele amava. Quando os pezinhos dele tocaram a grama, a vovó estava lá, com os bracinhos abertos. Miguel correu e pulou no abraço. A vovó apertou ele bem forte, beijou a testa dele e os dois ficaram um tempinho assim, abraçados. Depois sentaram no banquinho do jardim, lado a lado. Lá em cima, no ninho, a família pássaro toda reunida. A mamãe pássaro alimentando os filhotes. O sol começava a se pôr, pintando o céu de laranja, de rosa, de roxinho. Miguel encostou a cabeça no ombro da vovó. Ela passou a mão nos cachinhos dele. Os dois ficaram ali, quietinhos, vendo o pôr do sol. Fim.